A BGS chegou, e agora que estou por aqui devidamente instalado, estarei trazendo para vocês todas as novidades da demo que foi lançada do jogo Bugdex. Se tiverem alguma dúvida sobre o jogo, podem me mandar. Vou estar entregando todos os super detalhes do jogo, sobre os NPCs, os bugmons que tiveram o design revelado na demo, a gameplay e muito mais. A rival do jogo é uma menina. Inclusive o nome dela, Lavir, é rival ao contrário. E o apresentador Rodrigo Tato é uma paródia de Rodrigo Faro. Gente, eu acabei de jogar o Bugdex e eu tô aqui do lado do desenvolvedor do jogo. E vamos lá, uma pergunta que todo mundo quer saber, pra quem é da área dev: qual foi a parte mais desafiadora na hora de desenvolver o jogo? Olha, a parte mais desafiadora eu acho que foi fazer um Monster Tamer que seja diferente de tudo que já tem por aí. É trazer a nossa identidade, o nosso Brasil de uma forma diferente e que fique divertido e autêntico. E Bugdex é isso, estamos trabalhando para ficar cada vez melhor e pegar nosso espaço aí no hall dos Monster Tamers por aí. Legal. Galera, eu tô aqui no stand da Lex e eu tô jogando Bugdex. E basicamente a gente tá num programa de televisão que é o Melhor de Brasilis. E o nosso objetivo é derrotar o Pagmons do time adversário. Então, por exemplo, esse daqui é meu Pagmon. Aí tem os elementos também, que eu acho que esse daqui é natureza, não sei. E tem que derrotar esse daqui, que é esse gatinho aqui, muito fofo, gente, olha. E aí tem as habilidades que a gente pode usar. E cada habilidade vai dar um dano específico. E basicamente são 3 contra 3. Então esse daqui é meu primeiro Pagmon. Eu já derrotei 2 do time adversário, esse daqui é o segundo. E falta só mais um pra me ganhar o jogo. Se inscrevam para não perder nada. Valeu!